Bom, o que temos aqui é uma exposição chamada Habitantes da Madeira. O título vem da técnica e de todo o processo que a artista usa, que é trabalhos sobre madeira, no caso, pedaços de madeiras recolhidos de barcos, não é? De barcos já velhos. Acho que, se não me engano, quase todas as madeiras foram apanhadas na macaneta e a artista decide desenhar e pintar em cima da madeira sem perder um bocado as características originais deste trabalho, seja a textura da madeira, as tintas originais, as pinturas do barco, não é? A coleção tem 28 peças, não é? Em diferentes formatos, não é? A técnica basicamente é sempre a mesma, é tinta acrílica e desenho em caneta acrílica sobre madeira. E, no fundo, tenta retratar um bocado estes personagens todos, estes habitantes todos, e que ela descobre quando começa a fazer esta... Quando começa a estudar e a pesquisar estas madeiras, ela vai descobrindo estes personagens, vai encontrando, como é que eu vou dizer, de alguma maneira a madeira sugere as caras que ela vai descobrindo e vai nos mostrando depois. Quem teve a ideia até foi a minha mãe. Ela tem uma casa na Macaneta e encontra muito destas pranchas na praia. E eu estava numa de começar a pintar, a explorar. Eu sempre gostei de pintar, mas não a sério. Então, como queria me dedicar a isso a sério, ela deu a ideia de usar as tábuas para pintar. E depois, quando recebi as tábuas, aí começou um novo processo, porque eu conseguia ler nas tábuas, nas imagens, no restos de tinta que já estavam, as marcas do mar e da areia lá, e eu conseguia ver estes personagens, estes habitantes da madeira, e às vezes ficava com uma tábua a olhar num sítio onde eu passasse sempre e a tentar ver alguma coisa. Havia dias que era logo a primeira, havia peças que ficaram semanas até eu conseguir ler. E então, por isso é que são os habitantes. Eles já estavam lá, eu só os trouxe à tona, os que se deixaram ver e que às vezes foi fácil, outros eram mais difíceis de se revelar. Mas foi isso. O público, eu gosto que tem muita cor. Gosto que seja um conceito muito atual agora de reciclagem, de upcycling, e então para olharmos para as coisas com outros olhos, o que parece lixo, no nosso planeta não tem lixo, né? Tudo cai aqui dentro, então se pudermos recuperar as coisas que já eram consideradas lixo, transformar em arte, muito bom, seria ideal se conseguíssemos com tudo, mas com estas pranchas é possível.